Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com mais uma atualização de Oxygen Not Included. Dessa vez aí, algumas atualizações até interessantes, né? Dessa vez foi bem mais, digamos assim, proveitáveis, né? As atualizações, comparado com as últimas que tava tendo, né? Mas de qualquer forma, alguma delas bem endgame, tá? Apesar de você conseguir ali no mid ali já começar a destrinchar uma coisinha ou outra, né, a coisa no early game não tem muita novidade não, tá? Então, antes de mais nada, né, gostaria de lembrar a todos que membros prata ou superior têm acesso antecipado aos vídeos no canal, né? Acesso antecipado não é acesso exclusivo, né? Em algum momento todos os vídeos estarão disponíveis para o público em geral, certo? Isto posto, vamos lá, vamos começar pelo início. Temos 4 elementos novos inseridos no jogo, tá? Esses elementos são o Frozen Brackene, né, que é um tipo de leite congelado, né, depois vocês vão entender melhor por que leite, né. Temos o Brackene, que seria o leite, certo? Temos o Brackwax, que é uma cera, né, é um resultado do processamento desse Brackene aqui, do leite, então ele faz essa cera aqui. E temos um Plastium, né, que é o plástico mais reforçado, que ele é em conjunto com o Brackwax, né, e a termita, né, ou seja, o plástico, ele é realmente endgame, né, ou então o comecinho ali, o finalzinho do midgame, né, se você for um cara rápido, você consegue fazer ali termita ali no finalzinho do midgame, mas é bem complicado, é uma coisa que é realmente late game, tá? Então nós temos esses 4 produtos aqui. E como consegui-los? Bom, o Brackene, o Frozen Brackene aqui, né, que seria o leite congelado, ele é nada mais nada menos do que o Brackene quando ele chega no ponto dele de fusão, que é menos 16, tá? Menos 16.5. Chegou ali, ele congela, tá? Nada mais do que isso. E como é que eu consigo esse Brackene aí, Marcelo? Bom, atualmente existem 2 maneiras. A primeira maneira, e provavelmente a primeira que você vai conseguir, é através dessa nova estrutura aqui chamado Plant Pulverizer, né? Que é um pulverizador de plantas, né? Pulverizador no sentido de esmagar, né? De detonar. O que que ele utiliza? Ele utiliza o feijão brucoso, o grão de trigo das neves ou a pimenta coquinho, né? Ele faz um esmagamento disso. Deixa eu colocar aqui os duplicantes para fazer o serviço, ó. Faz um esmagamento desse produto, né? Ela vai carregar aqui. Aqui eu tenho feijão brucoso, pimenta coquinho e trigo das neves aqui separado. Os duplicantes estão indo dormir. Deixa eles voltarem. Olha aí, que bacana. Mais uma tarefa manual para os duplicantes, né? Como se já não tivesse suficiente, né, Dona Clay? Mais uma tarefa aí para botar os duplicantes para trabalhar, certo? Eles utilizam esse processo aqui, ó, de esmagamento dessas sementes, né? E misturando com água, certo? A gente consegue ali 2 unidades de feijão brocoso, mais 18 quilos de água, 20 quilos de Brackene, certo? Com 10 unidades de grão de trigo das neves e 15 de água, conseguimos 20 kg de Brackene. E com 3 kg de pimenta coquinho e 17 kg de água, 20 kg de Brackene. Então sempre a receita vai liberar pra gente aí, através de canos, ó, 20 kg de Brackene por produção, certo? Isso aqui provavelmente vai ser a primeira maneira que você vai conseguir esse leite. Qual é a próxima maneira? A próxima maneira vai ser através dos nossos amigos Boi Gasosos, que provavelmente vai ter que trocar o nome, porque tirar leite de boi, deixar aí um aviso aí pro Chastomber, né, que é o responsável pelas traduções aí, ele vai ter que trocar o nome desse bicho, né, vai ter que trocar pra vaca gasosa, alguma coisa assim, porque tirar leite de boi, não sei vocês, mas eu acho meio estranho, certo? Então, agora, através dessa estação aqui, que é uma nova estação, né, a Milking Station, certo? Que vai fazer ali a ordenha, né, das vacas gasosas, de agora em diante chamarei de vacas gasosas, tá, vou ignorar boi gasoso, certo? E aí, mas o que precisa para que elas produzam isso? Elas precisam, principalmente, né, tá dóceis, né, elas precisam estar no estado de dóceis, né, e elas precisam estar felizes para que vá aumentando aqui a produção de Brackene, ó, em 25% por ciclo. Ou seja, a cada 4 ciclos você vai ter uma produção de quanto? De 200 kg de Brackene por vaca, né? Lembrando que a vaca, ela consome 50% da grama gasosa por ciclo,
né? Então, para você ter aí uma boa produção, né, você vai ter que manter ela bem alimentada. Então, vai ter que manter uma plantaçãozinha aí de grama gasosa para que elas consigam se alimentar e ir produzindo aí o leite. Olha lá, tá sendo produzido e tá tirando aqui. Aproveitar que já tá aqui na grama gasosa, né? Agora, a grama gasosa, ela cresce com 10 mil lux, né? Ela não precisa mais de 20 mil lux para crescer, o que vai facilitar o plantio dela. Mas mesmo assim, ela ainda exige, né, o cloro líquido. E agora ela também utiliza terra na sua composição. Então diminuiu a quantidade de iluminação que precisa para ela. E ao mesmo tempo colocou mais um produto ali, que é a terra, né, para manter ela funcional, certo? Então o Brakeni aí, que é a grande estrela, né, dessa atualização, né? O leite aqui, ele tem duas maneiras de ser produzido: através do Plant Pulverizer ou através das vacas, que são late game, né? No mínimo late game, as vacas são. Mas depois que você conseguir trazer uma para o seu asteroide, você vai poder trazer outras, né? Porque quando elas, além de produzir o leite agora, né, elas têm esse accumulation, né? O que, que é esse accumulation? Esse accumulation aqui, ele aumenta em 6% por ciclo, se eu não me engano. Aumenta em 6% por ciclo quando elas estão felizes. Deixa eu pegar uma feliz aqui. Aqui, ó, 6% por ciclo. E o que, que isso aqui faz? Toda vez que chega em 100%, se a vaca gasosa tiver visualização pro espaço, o que, que ela vai fazer? Vamos lá em cima que eu vou mostrar para você. Vou colocar a minha vaca que tá lá embaixo aqui, ó. Opa, ela não quis vir. Aí, agora ela veio. Olha lá. Ela vai executar o mugido da vaca aqui, ó. Vai fazer o mu dela. Olha lá, ó. É como se fosse um chamado. Vai cantar, e aí o que, que vai acontecer? Exatamente no bloco onde ela tá, vai chegar uma vaca do espaço, ó. Pimba. E ela chega, é claro, né? Selvagem. E aí, dessa maneira agora, você consegue manter a sua criação de vaca. Achei uma solução inteligente dos desenvolvedores, tá? Porque aí o que, que você pode fazer? Você pode fazer em qualquer lugar da sua base as vacas, né? E no momento apropriado, você pega essa vaca e você traz aqui para cima para chamar outra e utiliza o laço para levar elas para outro lugar sem problema nenhum, certo? Então eu achei uma solução inteligente aí, porque as vacas, elas não põem ovos, né? Então é uma maneira de você trazer outras vacas aí para o seu asteroide, beleza? Então com isso a gente já mata aí o leite, né? A produção de leite através das vacas, a produção de leite através do Plant Pulverizer e trazer as vacas para cá. E a nova mecânica aí da grama gasosa, né? Então com isso a gente já mata aí várias coisas da atualização. Vamos para a próxima. Aí você me pergunta, tá, Marcelo, mas produz esse leite aí e usa para quê? Bom, vamos lá. Foi inserida uma nova construção no jogo, que é o Backwax Cleaner, né? Que seria um catador de Backwax, né? Que seria um separador, vai, de Backwax, né? Que seria a cera, né? Esse produto aqui, esse cara aqui, é a única maneira no jogo atual de você conseguir a cera, tá? Por quê? Porque se você aquecer o Backwax, né, o Brakeni, quer dizer, o leite aqui, se você aquecer ele, o que, que vai acontecer? Ele vai virar somente salmoura, tá? Quando ele atingir aqui, ó, deixa eu pegar aqui o Brakeni aqui, vamos colocar aqui. Ó, status adicionais, salmoura, quando ele chega a 80 graus, certo? E Frozen Brakeni quando ele atinge menos 16.5. A única maneira de você conseguir o Backwax, que é a cera, é através da máquina por enquanto, tá? Não adianta você aquecer por fora 80 graus, que a única coisa que você vai conseguir é salmoura, tá? A máquina, ela tem um rate de produção relativamente lento. Por quê? Porque ela pega ali, ó, 1 quilo de Brakeni, né, que é o leite, e transforma em 90 gramas por segundo de Backwax, né, e 810 gramas por segundo de salmoura, tá? Mas é uma maneira agora de você ter uma salmoura na sua base, outra maneira de você ter uma salmoura sempre ali na sua base, você ter uma produção, entre aspas aí, um ciclo, né, de produção de sal, né, através da máquina de dessalinização, certo? Então, de qualquer maneira, essa daqui é a única máquina que você atualmente produz, né, o Brakeni, o Backwax, desculpa. Fora isso, né, fora essa utilização para produção da cera, o leite também você pode utilizar agora através dessa estação aqui, ó, que é o Critter Fountain, né? Que ele, isso aqui faz? Isso aqui é como se fosse uma mamadeira para os seus, para suas criaturas, tá? Cada criatura vai chegar aqui e vai tomar 5 kg de leite por ciclo, e isso vai dar um status para ela. Aqui, ó, vai beber, ó, lá, tá vendo? Isso vai dar um status para ela
Deixa eu ver aqui, ela tá bebendo. Aqui, ó, de hidratado. Isso vai dar mais 5 de felicidade para suas criaturas por ciclo, tá? Que vai ajudar, meio ali, a aumentar a quantidade de criaturas que você consegue colocar no seu... dentro do seu rancho. Porém, né, como a Clay, ela sempre dá dois passos para frente e um para trás, ao mesmo tempo que ela coloca essa estrutura para aumentar a quantidade de criaturas que você consegue colocar dentro de um ambiente, o que, que ela faz também? Vamos pegar aqui o boi gasoso aqui. Vamos colocar criaturas, boi gasoso. E vamos dar um overcrowding aqui dentro, aqui desse rancho aqui, ó. E aí vocês vão reparar o quê? Que dentro aqui agora, ó, do estado de lotado, agora nós temos menos 36 de felicidade. Por quê? Porque a quantidade de criaturas dentro da sala, ela comba... ó, desculpa, a quantidade de felicidade negativa, né, de infelicidade que você vai conseguir nas suas criaturas, comba com a quantidade de criaturas que tem aqui dentro. Então, quanto mais criaturas, mais infelizes elas vão ficar. Por exemplo, atualmente tenho menos 36. Então, eu vou colocar mais bois gasoso aqui dentro, vaca gasosa, desculpa. Certo? E já foi para menos 61, ou seja, deu dois passos para frente e um para trás, tá? Mas, né, com o leite agora você consegue sim deixar mais criaturas dentro de um rancho com 96. É verdade, isso é verdade. Só que você vai ter que controlar a quantidade através do leite, né? Você vai ter que ver ali quantas você vai conseguir manter felizes, porque o leite ele dá só mais 5, né? Então você vai ter que manter ali no máximo menos 5 de felicidade nas criaturas para manter o rancho ok. Tem criaturas que tem mais felicidade, outras tem menos, mas eu não vou entrar nesse mérito agora. O mais importante é que o leite ele deixa as criaturas mais felizes. Você pode ter mais criaturas sim dentro de um rancho através dessas mecânicas. É ok, tá? É utilizável, mas não dá mais para você ter uma cacetada de criaturas e só colocar várias mamadeiras lá dentro, porque vai chegar uma hora que o bônus, que o debuff vai ser maior do que o bônus, beleza? Então, com isso, a gente mata aí as utilizações do leite, né? Então, o leite serve para as criaturas e serve para fazer o Breakwalks, né? Que é a cera. Ah, tá. E eu já ia esquecendo aqui de um detalhe importantíssimo, tá? Essa máquina aqui, ela também tem aplicação manual dos duplicantes, tá? Mesmo ela tendo a entrada do leite ali através de tubulação, tá? E a saída da salmoura através de tubulação também, né? Cai aqui no chão aqui a cera, tá? Depois que ela termina o processo ali de fabricação, se eu não me engano, cada processo de fabricação dela demora 166 segundos, ó, tá vendo aqui, ó? Ela exige uma tarefa manual dos duplicantes. Se eu acelerar aqui pro duplicante vir fazer a tarefa, que eu coloquei sub-10, olha aí, ó, a tarefa manual é essa aqui, ó. O duplicante tem que enfiar a mão lá dentro pra retirar toda a cera que ficou travada aqui, ó, tá? Então não tem jeito, tá? Vai ter que ter um duplicante pra chegar lá e fazer a limpeza pra máquina voltar à funcionalidade. É da hora que ele desrosqueia a tampinha aqui embaixo, limpa, né, o excesso ali de cera que fica travada aqui dentro, e depois ele rosqueia aqui de volta, tá? Então vai ter tarefa manual sim dos duplicantes disso aqui, não tem escapatória. É bem interessante, né, pra galera ver que como não tem jeito, tá? A Clay não quer que existam bases 100% automáticas, tá? Tem várias tarefas dos duplicantes que exigem manual, tá? Que exigem que eles passem de uma forma manual, não tem jeito. Tá, inclusive, eu acho que esse foi o motivo dela não colocar a fabricação da cera através da fervura do leite, né? Porque eles poderiam muito bem fazer, por exemplo, com a resina, né? A resina, quando você aquece ela, tá, até mesmo que é a única forma, né? Não tem uma máquina que faz isso, mas de qualquer maneira, a resina você consegue fazer de uma forma automática. Mas a cera você não consegue, né? Se você aquecer só o leite, você vai conseguir somente salmoura no processo, nada de cera, tá? Então já fica aí o aviso, né? Certo, Marcelo, e o que que eu faço com essa cera? Bom, basicamente, se eu não me engano, bom, acho que é isso. Tem duas aplicações atualmente, né? A primeira delas e a mais importante, na minha opinião, tá? É que agora existe uma nova receita na forja molecular, que é o plástico que eu mostrei para vocês lá no início, né? E como esse plástico é fabricado? Ele é fabricado através de 15 kg de termita, 70 kg de plástico e mais 15 kg de cera, né? Somando tudo, ele te dá 100 kg de plástico, tá? Essa aqui é a primeira aplicação do Brackend, na minha opinião, né? Do Breakwalks, desculpa, da cera. É a primeira aplicação, certo?
essa aplicação aqui vai te dar o Plashum, que ele é um elemento late game, que já eu vou falar melhor para vocês, tá? E a segunda aplicação desse Brackwalks é nas estações de lançamento. Olha aí que beleza. Vocês estão vendo esse contadorzinho aqui do lado aqui, ó? Vocês vão ver que eu vou tirar essa opção aqui, ó, do lado aqui, ó. Disable Smooth Ride. O que, que é isso aqui? Eu vou tirar a aplicação da cera no lançador, certo? O que, que eles usam agora a cera duplicante? Eles pegam essa cera lá, tá vendo? Você viu que ele ficou verdinho em volta? Ele passa essa cera nele e ele desliza mais rápido por essa tubulação aqui. Mas é o mais rápido que falar pra vocês, não faz diferença, tá? Não faz diferença. Eu fiz uns testes de velocidade, tá? Nem vale a pena, mano. Nem vale a pena. Deveria ser pelo menos um boost aí de uns 50% de velocidade para valer a pena gastar a cera nisso aqui, tá? Mas na minha opinião não tá valendo. Acho que o boost atualmente acho que é de 25%. Provavelmente eles vão mexer nisso aqui, que é muito pouco. Olha lá, tá vendo? Ele joga a cera em cima dele e sai. Se eu tirar isso aqui, ó, olha lá, vai cair a cera no chão e esse contadorzinho aqui em cima aqui, ele fica vazio, ó. Então tem esse mostrador aqui para mostrar para vocês o tanto de cera que tem na estação. Eu vou colocar para ele entregar de volta a cera aqui, ó. Aí, olha lá, tá vendo? Não jogou a cera nele, ó, porque a cera tá no chão aqui, ó. Vou acelerar o jogo aqui, pra que eles venham jogar a cera aqui, deixa eu aumentar a prioridade de cera aqui. Alguém vai vir fazer a entrega e vocês vão ver que esse marcadorzinho aqui, ó, vai ficar todo verde, porque eles vão fazer a entrega total, ó. O Erickson tá vindo fazer a entrega, ó. Veio, olha lá, entregou, ó, e agora ele joga a cera no duplicante antes de subir, tá? É uma mecânica interessante, mas ficou... fraca, né? Ficou, na minha opinião, ficou fraca. Poderia ser uma velocidade maior, né? Não vejo por que gastar a cera nisso aqui, tá? Sinceramente, por maior que sua base seja, vai ser uma diferença mínima de velocidade no final das contas. Ah, Marcelo, 25% é muito. Putz, para esse deslocamento dos duplicantes, infelizmente, não é, certo? 25% não é muita coisa. Talvez 50% comece a fazer diferença, mas na minha opinião, não vai fazer muita diferença, não. E aproveitando o embalo do Plashum, né? Esse cara aqui... O que, que ele faz agora? Agora todas as construções que utilizam plástico, principalmente aqui o tubo de... É que eu fiz com o elemento mais próximo aqui, mas, né, agora você tem a opção de escolher aqui, fora o plástico, né, e o gel visco, né, que já era possível antes, mas não faz sentido construir isso aqui, né, seria só para fazer os airlock, né. Você pode utilizar o plástico. E qual que é a grande vantagem dele? A grande vantagem é que ele tem a temperatura de sobreaquecimento de mais 900 graus, o plástico. Então isso significa que eu posso construir agora construções de plástico dentro do magma, Marcelo? Sim, você consegue, olha aí, ó. Temos aqui o bloco de plástico a 1600 graus dentro do magma, certo? E também o tubo de tráfego, bombas de líquido, tá vendo? É que eles têm a temperatura ali máxima ali de 975 graus, né? Então, não tem jeito, né? Vai sobreaquecer, mas não vai mais derreter, tá? Tem algumas exceções, como por exemplo aqui a válvula, né? Ela tá feita de termita aqui, então ela aguenta o calor. Mas se eu, por exemplo, pegar aqui, vai de ouro e colocar aqui dentro, ó, ela já vai derreter, ó, e o ouro vai cair aqui dentro, certo? Derreter não, né? Vai fundir, né? Não, os caras chatão aí vão encher meu saco, certo? E vai fundir e vai cair aqui, tá? Então... você tem que tomar cuidado na hora de fazer isso aqui para utilizar o material certo para não ter problema, né? Para não derreter. Mas ela não tem... Ela tem, né? Temperatura... Ah, tem temperatura sobre aquecimento. Então, de qualquer maneira, ela vai quebrar. Ela só não vai derreter, porque antigamente você não conseguia fazer essas construções. E como eu falei, né? Como a Clay dá um passo para frente e dois para trás... Quer dizer, dois para frente e um para trás, né? O que que acontece? Ela colocou para construir o tubo de tráfego dentro do magma, mas ao mesmo tempo, vamos colocar um duplicante aqui dentro. Aí veio a Jana. Parabéns, Jana. Você foi designada para mostrar para gente a nova mecânica que a Clay inseriu. Que o tubo, ele é ao mesmo tempo, né? Não derrete, mas o calor tá lá dentro. O que que vai acontecer enquanto o duplicante tá passando por dentro da tubulação? É claro que ele vai tomar dano e ele pode morrer sim dentro, pode ficar ferido gravemente, né, dentro da tubulação e desmaiar e o duplicante vai morrer. Aí você fala assim, ah, Marcelo, você tinha que estar de traje. O traje, ele só suporta até 730 graus. Tá? Então você consegue realmente passar a tubulação dentro de locais muito quentes. Inclusive o vapor vai ajudar muito, né? Você poder colocar o material dentro do vapor vai ajudar bastante. Mas isso vai fazer com que o seu duplicante aí tome dano por dentro, porque a temperatura vai passar de 730 graus, né? O duplicante com o traje ele só aguenta até 730. Passou disso, ele começa a tomar dano de calor também, certo? Então o tubo ele aguenta a temperatura, mas ele não é isolado. Talvez mude mais pra frente, mas já fica aí o aviso pra quem quiser passar a tubulação dentro do magma aí, né? Já tá avisado.
Olha, eu peguei aqui a Mucura bebendo leite aqui, ó. Ela tá com o status de apertado. Atualmente, ela tá com a felicidade menos um, porque aqui dentro tá apertado. Ela tá bebendo leite, ó. Vamos ver aqui o que vai acontecer, ó. Olha lá, ficou hidratada agora, ficou dócil, né? Ela continua apertada, mas agora ela tá feliz com a taxa de reprodução em mais 900%. Isso muda a reprodução dela, olha lá, 0%. Certo? Ela manteve o status de apertado, né? Você consegue colocar mais criaturas, você consegue deixar as criaturas mais felizes, certo? Tá escovada, tá com felicidade, tá com a taxa de reprodução em mais 900%, mas olha como é que tá o status dela de mudança por ciclo aqui, mesmo ela tendo bebido leite e tal, né? Então, às vezes a gente, né, pensa uma coisa e é outra completamente diferente, né? Não sei como é que isso aqui vai ficar depois, mas a princípio aqui, né, a taxa de reprodução ainda continua em menos 100%, né? Então não adianta, por mais felizes que as criaturas estejam, ela não vai colocar o ovo, tá? Não vai rolar o ovo. É, ela vai continuar produzindo, né, pela felicidade, mas a taxa de reprodução vai ficar em 0%, né? Não sei onde eles queriam chegar com isso, mas tá aí, tá avisado. Vamos lá, agora novidades referente às armadilhas, né? Agora as armadilhas, elas são reutilizáveis, né? O duplicante vem com uma tarefa aqui de rearmar, né? Deixa eu ver qual que é a tarefa aqui, só pra gente ter certeza. É uma tarefa de pecuária, tá? A tarefa de rearmar isso aqui é uma tarefa de pecuária, certo? Olha lá, aqui a tarefa não é de nada, por enquanto, porque a tarefa não é aqui, a tarefa é aqui, né? No ponto de soltura, que também é uma tarefa de pecuária, né? Então, rearmar, né, as armadilhas e tirar o bicho daqui é uma tarefa de pecuária, certo? É, temos também as novas armadilhas de peixe, que é o mesmo esquema, tá? Elas também devem ser rearmadas, deixa eu colocar aqui para rearmar aqui, certo? E elas são construídas agora sem plástico, tá? As armadilhas agora só vai metal na sua construção. Beleza? Todas as duas, ó. Só vai metal, não vai mais plástico na fabricação das armadilhas, ó. Vai rearmar aqui, ó. Vocês vão ver que bacana agora, ó. Tá vendo? Ó a altura que chega aqui agora a armadilha de peixe, ó. Rearmou, travou, deu a bica, desceu. Olha lá, o peixe é pego e já puxa pra cá, ó. Certo? A armadilha aqui de peixe aqui, ela também funciona no chão, tá? Então se um pacu ficar pingolando aqui no chão... Opa, aqui, ó. Já cai direto na armadilha. E o pacu também é pego na armadilha de chão. Certo? Deixa só eles rearmar alguma aqui. Pegou o pacu, não sei de onde ali. Aqui, ó. Ih, bugou o pacu. Onde ele tá indo? Despingolou o pacu aqui. Ó, vamos trazer esse pacu pra... Aqui, ó. Vai rearmar, ó. Olha lá, ó. Soltei, pegou. Tá vendo? O pacu também é pego aqui agora. Certo? Então essas são as novidades referente às armadilhas. Vamos lá, novidades referentes à alimentação dos duplicantes. Mecanicamente, não mudou nada nos alimentos, tá? Só que agora nós temos dois novos alimentos, que é o soufflé de panquecas e a quiche de cogumelos, tá? São duas comidas avançadas, certo? Que dão bastante moral e bastante calorias, mas também são complexas de serem criadas, tá? O soufflé de panquecas, ele é criado no fogão, né? No fogão elétrico, na churrasqueira elétrica, na verdade, né? E ele vai 1.600 calorias de ovo cru, 2 unidades de grão de trigo das neves. É relativamente fácil de fazer, né? E dá uma boa quantidade ali de moral, mais 8 de moral e 3.600 calorias, certo? Por outro lado, a quiche de cogumelos, ela utiliza omelete, um omelete inteiro, né? 2.800 calorias, 400 gramas de alface e 2.800, né? Ou seja, um cogumelo frito inteiro. E ele produz para você a quiche de cogumelos, que dá 6.400 calorias, qualidade excelente mais 5 e moral mais 16, tá? Só fica atrás do hambúrguer, certo? Do hambúrguer congelante. Em termos de melhor comida, só fica atrás do hambúrguer congelante. É, e é uma comida de dieta aquática, né? Porque vai ali o alface ali na sua composição, ou seja, o duplicante tem mais resistência à radiação, mais 20%. Fora isso, em termos alimentares, agora o ovo também é comestível, o ovo cru também é comestível e no quebrador de ovos você tem automação agora. Inclusive nas armadilhas, esqueci de comentar, mas nas armadilhas também tem automação de entrada e de saída. Ou seja, agora o jogo te avisa quando tem uma criatura presa aqui, certo? E aí você pode mandar sinais para ativar ou desativar as armadilhas, até mesmo dentro do seu viveiro, né? Você pode fazer sinais de automação dentro do seu viveiro para tirar ou colocar criaturas para não esperar o duplicante vir laçar,
Então ele é pego, e aí os duplicantes, você pode ter vários duplicantes ao mesmo tempo retirando criaturas de dentro, não esperando que um ponto de soltura seja utilizado para tirar esse excedente de criaturas, né? Tem uma maneira agora de você automatizar isso. Você também pode automatizar o ponto de soltura, né? Colocando uma porta embaixo, mas de qualquer maneira, tá aí, mais uma automação no jogo. Voltando para cá, agora você pode ligar e desligar através de automação o quebrador de ovos. Deixa eu ligar aqui para o duplicante vir fazer essa tarefa. Vamos colocar aqui. Quem é que tá vindo? Olha aí, o Juan tá pegando todas as tarefas, hein? Olha lá, agora eles fazem a entrega aqui do material. Aí tá aguardando alguém para fazer a quebra do ovo. É claro, né? Ele não veio entregar e quebrar ao mesmo tempo. O ovo é quebrado. E ó, o ovo agora aqui, ó, ele te dá 1.600 calorias e é considerado uma comida menos um, não é? É, nojenta menos um. Ou seja, dá menos um de moral comer ovo cru. Mas é uma alternativa aí de calorias na hora do desespero, né? Você tem essa possibilidade de comer o ovo cru agora também, né? É bem importante salientar, tá, que o suflê de panqueca é feito com ovo cru, tá? Mas a quiche de cogumelos, ela é feita com omelete pronto, tá? Então tem muita diferença aí entre as duas comidas e muita diferença também no resultado final, né? Essa aqui dá mais 16 de moral e a panqueca dá mais 8, então é o dobro, né? Mas são comidas ótimas essas duas aqui. São comidas ali do final do mid game pro late, né? Mas no ovo cru agora também é uma fonte de alimentação. E acredito aí que para finalizar novas estruturas, né, nós temos aí o Brimstone Hopper, né, que seria um funil de barrela, né, separador aí de barrela também, né. Esse aqui sim pode ser trabalhado de forma 100% automática, né. Ele exige ali uma entrada de... Cadê ele? Aqui, ó. Ele exige uma entrada de... Peraí, que a receita tá aqui, ó. Uma entrada de 30 kg de sal e 500 gramas de ouro, e como resultado, ele vai soltar 10 kg de barrela e 20 kg de areia para os lados. Olha lá, ele só vai soltando, tá? Mas é automático, não precisa duplicante nenhum vir fazer tarefa alguma, é tudo automático. Então, isso aqui você pode botar para trabalhar, e é uma nova maneira aí no jogo de você conseguir barrela, né? Porque tecnicamente aí era só através da bolha limpa, né? Antigamente, muito antigamente, era só através da bolha limpa, era uma desgraça fazer isso aqui. Né? Aí depois eles colocaram barrela no espaço também, através da exploração espacial. E agora nós temos uma estrutura no mapa que consegue produzir barrela aí, entre aspas, infinitamente, desde que você tenha sal e ouro. Se você tiver um vulcão de sal, e se você tiver um geyser de salmoura, ou salmoura fria, que seja, né? Ou então tiver muito sal, não importa, tá? Agora você pode produzir barrela infinitamente aí, de uma maneira até que confortável, certo? Então, essa é a nova estrutura aí. Olha aí, já ia esquecendo. O leite, passei direto, né? O leite, né? O Bracken, ele também pode ser colocado, tá? Aqui no bebedouro, tá? A água, se você colocar água, você ganha mais um de moral, certo? Aqui dentro, você ganha mais um de moral. Olha a caixinha do leite aqui, ó, do Bracken. É, tem o símbolozinho ali da vaca gasosa, né? Você ganha mais um de moral só por utilizar essa estrutura com água. Porém, agora com o Bracken, se tiver aqui dentro, os duplicantes ganham menos 15 de estresse por si, que é muita coisa. Tá? Menos 15 estresse por ciclo, você pode praticamente deixar seus duplicantes com o tímpano estourado o tempo inteiro. Se você tiver braqueno suficiente, né, você vai ter aí menos 5, menos 15 de estresse e mais 20 dos tímpanos estourados. Mas, né, aí é cada um. Mas você pode sim manter os seus duplicantes com os tímpanos estourados se tiver braqueno. Fora o mais 2 de moral, né, que vai manter a moral dos seus duplicantes aí alta. Vou mudar aqui para braqueno, eles vão colocar. Olha lá, ó. E aí, quando eles vierem beber, eles vão ter esse bônus. Então, é mais um aqui e mais dois do leite. Então, é mais três de moral no total. Acredito que a conta seja essa, tá? Porque são duas coisas diferentes. Utilizar essa estrutura é mais um de moral. E aí, o Bracken vai dar mais dois de moral e menos 15 de estresse. Então, bem interessante essa parte aqui do leite. E eu ia deixar passar. Ainda bem que eu lembrei aqui em cima da hora. Olha aí, ó. Bebendo aqui, ó. O João bebeu aqui, ó. Extra hidratado, olha lá, ó. Menos 15% por ciclo e mais 2 de moral. Um ciclo dura, certo? É, vamos fazer um bate-bola, jogo rápido aqui, a respeito de pequenas mudanças, né? Só pra gente não deixar. É só pra as coisas que eu acho importantes, tá? Só as coisas que eu acho importantes aqui. Então vamos lá, começando pelos pacus aqui. É, os pacus, né? Agora o bônus aqui de comer do alimentador, ele dá pros pacus agora. Esse bônus durante 2 ciclos. Deixa eu ver se eu pego algum que comeu do alimentador. Eu não tenho mais nenhum que comeu. Acho que eles já não estão mais comendo. Mas de qualquer maneira, o bônus agora é de 2 ciclos. O que que isso causa? Antes, o que que acontecia? O bônus de comer do alimentador, quando eles comiam sementes,
só durava um ciclo. Isso fazia com que os pacus ficassem cheios por dois ciclos com menos sementes. E aí a alga deixava eles cheios por um ciclo. Então com água você conseguia deixar eles mais rapidamente dóceis, tá? Mas agora durando dois ciclos se igualou aí basicamente a alga. Então você pode deixar eles sim dóceis agora através da alga. Através das sementes, desculpa. Então sementes e algas agora vai dar na mesma no final das contas. Olha aí, ó, novidades referentes às cutias, tá? Agora as cutias, elas conseguem plantar no vácuo. Aqui, acabou de plantar aqui, ó, o que que ela plantou aqui? Vou apertar o Y aqui que é mais fácil, acho, de ver. Olha lá, plantou aqui, ó, uma... Que diabo é isso? É uma lagafruta. Olha lá, agora dá pra plantar no vácuo. Por que que isso é interessante? Porque elas não plantavam no vácuo, certo? E também porque agora a grama gasosa, ela não precisa de atmosfera pra crescer. Tá, então você pode plantar a grama gasosa no vácuo, desde que tenha iluminação, ela vai crescer normalmente. Ela pegou a grama gasosa, ó, e vai plantar aqui, ó. Antigamente as cutias não plantavam, tá? Então agora elas plantam no vácuo. Isso vai ajudar você a fazer plantações de plantas que cresciam no vácuo e você não conseguia plantar. Temos novidades referentes a essa estrutura que eu considero inútil, né? Tem gente que gosta, mas pra mim não serve pra nada, que é o destruidor de meteoros, tá? Então, atrelada a toda a cadeia de produção e tudo mais que tem que fazer com esse cara aqui, agora a chuva de meteoros nós temos o quê? Nós temos aqui mostrando pra gente quanto tempo ela tá dura ainda, né? Ela tá vendo, tá mostrando ali 227 segundos, ó. Tá vendo? É o tempo que vai durar a chuva de meteoros, 223, tá mostrando ali pra gente. Agora nós podemos escolher aqui qual que é os meteoros que nós queremos destruir. Ele vem pro padrão marcado todos, menos o meteoro, né? Que senão ele dá um tiro no, na vaca, certo? Então ele vem desmarcado aqui o da vaca. E eu acredito que a principal mudança disso aqui é que agora, né, meteoros que são explodidos, né? Que o meteoro de alga aqui, eles têm um retorno de 25% do que o meteoro daria de retorno de material, né? Então agora, mesmo explodindo, olha lá, ele deu pra mim aqui uma quantidade de alga aqui, ó. Acho que ele dividiu por igual aqui em mil... Vai 3, 4 kg e meio aqui de alga aqui deu no total, né? Deu 25% do que daria se esse meteoro caísse no chão, tá? Então agora mudou toda essa mecânica aí, né? E também agora os meteoros, eles são detectados... eles saem mais de longe, né? Então eles saem mais de cima, tá vendo aqui? Eles saindo de uma parte mais superior aqui. Isso faz com que o destruidor de meteoro consiga detectar eles antes. Então você consegue colocar eles mais pra cima ainda agora, tá? Então agora fica mais difícil deles baterem no chão sem serem destruídos. Tivemos aí uma alteração visual, né, nos telescópios, nos dois telescópios. Agora eles têm mais movimentação, têm mais animação, né? Mas mecanicamente eles ainda continuam a mesma coisa, pelo que eu sei. Agora a visualização aqui mudou um pouco a animação, né? Deixa eu acelerar aqui, ó, pra vocês verem melhor. Olha lá, os dois ficam virando um lado pro outro, ó. Tá vendo? Tem uma animaçãozinha mais legalzinha aqui agora. Bom, e pra finalizar, né, só pra passar por cima aí e deixar claro, né, agora pacotes de sementes e criaturas que antes você era obrigado a chegar até um asteroide, ou pelo menos orbitar um asteroide para conseguir esses pacotes, agora a partir do ciclo 500, todos os pacotes e criaturas de sementes ficarão disponíveis na impressora a partir do ciclo 500, né? Então qualquer criatura e qualquer semente que possa vir, né? Inclusive agora eles inseriram na duplicadora a lagafruta, né? Não tinha semente de lagafruta, agora tem, né? Então depois do ciclo 500 você vai ter tudo disponível na sua impressora aí. Se você der sorte de não encontrar alguma criatura, alguma coisa assim, vai estar aqui. Certo? Então, basicamente, essas são as atualizações aí que eu queria mostrar pra vocês. Os demais é coisa... ajuste, né? Essas coisas acho que não tem necessidade, não. Eu mostrei aqui pra vocês mais do que eu, né? Na minha opinião, Marcelo, achei mais importante nessa atualização, né? Base nova? Não sei. Vamos ver. Tá, vamos ver. Tem bastante coisa já, né? Interessante aqui pra poder trabalhar, né? Mas vamos ver o que a gente pode fazer aí. Certo? Então espero que vocês tenham curtido, né? A gente se vê numa próxima atualização. Valeu! Falou!